Eu já trabalho, vai para 21 anos que eu estou aqui. Meu nome é Marley Chaves das Chagas. Marley is the superintendent of the five-story Spazio Botticelli apartment complex in Florianópolis, Brazil. Chego às 8. Começo a trabalhar normal, já pego o balde, já vou lá para cima, já começo a limpar os corredores, hall de entrada. Meu dia normal é assim, o dia todo. Abrindo porta, fechando porta, varrendo, limpando, atendendo o correio, o Sedex que vim. A gente está sempre em função. O dia inteiro é função. Desde a hora que chego até a hora que sai. Hoje mesmo vai ser um dia que eu vou descer umas mais de 20 vezes. Her job has been enough to support herself and her three kids, even after she left an alcoholic husband. Criei a minha família toda aqui, meus filhos, todos aqui. O meu ganha-pão é aqui. Então, é minha segunda casa. Então, eles são minha segunda família. Que aqui a gente se trata como uma família. Então, é esse meu dia a dia. Há 21 anos. É minha vida. É minha vida esse trabalho. But she's scared. A proposed labor reform is quickly moving its way through the Brazilian Congress. At stake is the very fate of labor rights in Brazil. If the reform passes, it could eliminate the 8-hour workday, open the door for businesses to sidestep labor legislation and collective bargaining, end the mandatory payment of union dues, and further facilitate outsourcing. Marley fears that everything she has could come crumbling down around her, including her vacation pay, her yearly bonus, and even her job. Tenho medo sim. Porque uma hora, raramente eu fico doente, mas uma hora eu vou ficar doente e eles vão dizer não, ela já não está dando mais para o serviço, vamos contratar outra pessoa ou uma empresa, vão terceirizar e eu, vou para onde? This neighboring apartment complex recently outsourced the administration of its building to a company that pays the woman in her position only minimum wage, roughly $300 a month, a little over half of what Marley makes. If they can do that without the reform, just imagine what they can do with it, she figures. The labor reform is being sold as the antidote to Brazil's worst recession since the Great Depression. Rising unemployment has tripled in 5 years to nearly 14%. Proponents say it's necessary to modernize the labor market and update the labor code for the new realities facing Brazil. Under the reform, over 100 articles in the labor code would be revised, but many key areas such as maternity leave and holiday pay would be left intact, at least on paper. However, under the new legislation, employees would be permitted to negotiate directly with their bosses, sidestepping unions and collective bargaining. These negotiations would be allowed to supersede certain areas of the labor code, essentially rendering the foundation of Brazilian labor law obsolete. Então, o sentido da reforma é alijar o trabalhador dos seus direitos mínimos, jogar sua própria sorte, tirando aí o poder de negociação, inclusive, dos sindicatos, né? Porque tudo aquilo que o sindicato negociar de forma coletiva, o empregador poderá negociar individualmente com seus trabalhadores uma outra realidade, uma outra regra, e o trabalhador vai ficar impotente, né? Vai ficar sem força, sem correlação de força para poder negociar uma condição melhor. This proposed reform is only the latest measure aimed at weakening labor rights and unions that has been pushed by the government of President Michel Temer. He came to power last year in what many consider to be a legislative coup. The country's most conservative Congress in decades has helped to fulfill his agenda of privatization and austerity. Late last year, it locked in a 20-year government spending freeze. In March, lawmakers approved new legislation that extended the length of temporary work contracts and now permits outsourcing in all sectors. A pension reform is also under debate that could slash benefits and increase the retirement age. According to Ana Julia Rodriguez, the president of the Santa Catarina state chapter of the country's largest labor federation, the CUT, the current assault on labor rights in Brazil is unprecedented. Mesmo que na ditadura tivemos nos retiraram o direito à expressão, da liberdade de expressão, ficou o bipartidarismo no país, mas não houve ataques tão grave contra a classe trabalhadora, quanto o direito dos trabalhadores em relação à legislação trabalhista, né? But Temer and his government are embroiled in a quagmire of scandals, corruption and investigations. Many on the left hope this can stop or at least slow the passage of the labor reform. Nevertheless, it is still moving forward.
It was already approved by the lower house in April. It could be brought to a vote in the Senate in just a few weeks. But workers and social movements are pushing back. Despite intense government repression, tens of thousands protested in Brasilia on May 24th against the labor reform. This came less than a month after 35 million people joined in a general strike, grinding many Brazilian cities to a halt. More marches are planned, including an even longer general strike in late June. Marley, like most union and social movement members, understands that this ongoing mobilization is the only thing that can stop the reform, if they can stop it. Ai, tem que lutar, né? Tem que lutar pelos seus direitos. Lutar muito pelos seus direitos. E se unir, quem pudesse unir para conseguir barrar pelo menos um pouco com essa nova vinda que vem por aí. Porque isso aí é um caos para nós. Para nós é uma derrota. Tudo que a gente conseguiu até agora vai por água abaixo.